Caribe.net. Sem razão, como é que eu posso te entender? Jogando nossa história para cima, será que isso é amar? Me diga se isso é possível, poder pensar e sentir-se bem. Seja sincero e me diga, meu sexo pode assim, ó. Só com você, só com você, só com você, só com você. Net.